Puxa vida, ó dia, ó azar, ó vida. Ai, ai, puxa vida, tá tão triste. Ai, tudo tá tão ruim. Olá, pessoal do Conexão, tudo bom? Você já viveu assim, frustrado? Tudo aquilo que você queria que acontecesse não acontece? A gente muitas vezes sente que é um peso enorme, a gente fica cansado. Não dá vontade de mais nada, para falar a verdade. A gente começa a achar, ah, eu tô triste, tô frustrado. Tentei, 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 morri na praia. Poxa, ninguém me ajuda, ninguém me ama, ninguém me quer, tudo eu. São frases de pessoas que gostam de abraçar a frustração, curtir a frustração, ficar abraçadinho ali, ai, frustração, meu amor. Puxa vida, será que a gente pode fazer alguma coisa melhor com a frustração? Pode. Sabia que frustração é parte do jogo? Sabia que frustração é parte do que você vive? Não dá para você fazer uma escolha sem ter uma perda. Significa que não dá para você mirar em alguma coisa, decidir alguma coisa e ter que abrir mão de algumas coisas, ou seja, ficar frustrado porque aquilo não vai acontecer o tempo todo. A rigor, a gente estabelece expectativas, nós estabelecemos metas, nós estabelecemos objetivos e a gente até imagina o caminho ideal para que isso aconteça. Quando não acontece seguindo o nosso plano, a gente fica frustrado. O interessante é que frustração pode nos ajudar e seguir a dois caminhos. Um caminho, você pode reavaliar aquilo que você estava querendo. Reavaliar no sentido de aonde que eu vou? Como que eu posso fazer? Não está funcionando do jeito que eu esperava? Qual outro caminho que eu poderia fazer? Uma mudança de estratégia. E isso é muito legal, porque você está aprendendo com a frustração e aumentando o teu repertório, sabendo por onde que o caminho caminhou, por onde que a coisa fluiu e por onde que não fluiu do jeito que você esperava. Você vai ganhando experiência e vai ganhando aprendizado. Só que tem uma armadilha nessa história. Às vezes, quando a gente está frustrado, a gente adora compensar. Ah, já que não está funcionando assim, então eu vou. E sabe onde a gente compensa? A gente começa a compensar naquilo que dá prazer. A gente normalmente vai para algo que é uma fonte de alegria para a gente. Sabe aquela caixa de chocolate? Você está frustrado, repara bem, você detona a caixa de chocolate. Você está frustrado e você ama assistir série de TV. Puxa, maratona! Você vai passar o final de semana vendo série. Ou seja, às vezes, quando a gente está frustrado, a gente acha no direito de ganhar uma compensação e entra no exagero de algum prazer. Cuidado, porque quando você vai para o prazer, normalmente o exagero em cima dele vai trazer mais frustração ainda. Aí você vai ter não apenas a frustração original, mas a nova frustração que o exagero deu. Já imaginou detonar duas caixas de chocolate e você depois ter que ficar fazendo exercício para emagrecer tudo? Cuidado com as frustrações, elas podem ser muito úteis para crescermos. Use a seu favor, tá bom? Valeu, pessoal. A gente se encontra no site, nas redes sociais e aqui no programa Conexão. Até mais.